Cláudio Yor, Ouro Verdes e Curitiba. Programação com classe e estilo. A comunicação de rádio não será mais a mesma. CBN Telecom, especializado em venda, manutenção e locação de equipamentos de rádio comunicação analógica e digital Motorola, Vertex e Hypera. Alta tecnologia para manutenção, orçamento sem compromisso, sistema de transmissão.